Tesouro na piscina. Hoje a gente vai ter que mergulhar, vai ter que pegar água fria e ainda por cima vamos ter também aquele homem que é responsável pelos terremotos, aquele homem que esvazia a piscina sozinho com um pulo, Bruno Correia, gente. Felipe vai molhar o cabelo, Felipe vai molhar o cabelo. Já se inscreve no canal, deixa seu like e vambora pro desafio. Só lembrando, a partida é de lá. Tem que ir de lá até a outra ponta da piscina onde vão estar os baús. E consegui fazer tudo. Vir de piscina é muito difícil. Não é, não. Chegar embaixo d'água, os meus olhos são sensíveis. Vídeo.